E aí galera, no vídeo de hoje quero apresentar para vocês a nova Flama 221 BV da Boxer Soldas. Quem é inscrito no canal, que está assistindo a gente faz tempo, sabe que a gente fez o teste com essa aqui, ó, a primeira Flama 221 da Boxer, tá? Uma máquina muito bruta mesmo, para uso profissional, aquele serralheiro que trabalha o dia inteiro soldando na empresa, na indústria, uma máquina fenomenal, tá? Testamos essa máquina aqui, testes extremos mesmo, testamos ciclo de trabalho, colocamos ela num banco de carga super poderoso caseiro, testamos se ela entrega realmente a corrente que o fabricante promete, testamos também a construção dela, se ela é realmente resistente, desmontamos, mostramos por dentro. Cara, essa maquininha aqui é top e me atendeu até os dias de hoje. Olha como ela tá detonadona já, ó. Olha aí, ó. É uma máquina que trabalhou muito comigo, tá? Gostei muito desse produto. Foi o primeiro contato que eu tive com uma máquina da Boxer. Foi a Flama 221, tá bom? De primeira vista, a parte estética mudou bastante, né? Uma é mais arredondada, né? Tem linhas mais arredondadas. E a outra é mais quadradinha, né? As quinas são arredondadas, mas ela é mais quadradinha, ó. Que bacana. Tamanho. Ela tem praticamente o mesmo tamanho, tá? O mesmo tamanho, as duas são iguais. Comprimento, largura, é a mesma coisa. Essa aqui, ela tem um protetor aqui do display, tem um protetorzinho, tá vendo? Ó, de acrílico, tá? Essa aqui não tem um protetor, tá bom? Mas você vê que é envolvida por plásticos, né? Então aqui você, se ela cair de frente assim, dificilmente vai quebrar, tá bom? Eu acredito, galera, que a parte estética, pra mim, não é tão importante, tá bom? É lógico que a estética é uma máquina bem mais bonita que a outra, dá pra ver que essa aqui é bem mais bonita, tá? Mas pra mim não faz tanta diferença a parte estética. Eu gosto de ver o negócio derretendo mesmo, tá? Aqui atrás você tem o botão desliga e desliga. São iguais também, tá? E essa aqui só funciona em 220, tá bom? É só 220, porque é uma máquina muito potente. É uma máquina que quem compra quer pôr pra derreter mesmo. Até quer fazer solda pesada aí. Os acessórios também veio tudo praticamente idêntico, ok? Você tem uma máscara de solda para começar a soldar, que você está aprendendo aí. É uma máscarazinha aqui para você testar o equipamento, tá? Tem aqui uma alça para você prender a máquina aí no pescoço para subir nas escadas. Garantia para 12 a 15 meses, né? 15 meses se você cadastrar, fazer o cadastro, né? 12 meses de garantia, o fabricante garante aí para quem comprou, e independente se de cadastro ou não, tá bom? Aqui você tem os cabos, dois cabos com o mesmo comprimento, que é de 1 metro, 2 metros de alguma coisa. Cabos fortes, resistentes, ó, um cabo muito bruto, tá? Tem uma capa boa aqui para não cortar no meio do seu trabalho, não danificar, ó, tá? Ó, 25 milímetros, o cabo, bacana demais. Então tá, isso que veio na parte de fora da máquina. Agora, vamos testar a máquina em si. Vamos testar a máquina para valer. Eu tô com 3 eletrodos pra gente testar nela, tá? Um deles é um 6013, esse azulzinho aqui, que é de uma marca bem peba. Bem vagabundinho. Ó, 2,5, tá? Um eletrodo de 2,5, a alma de 2,5. 6013. Depois eu tenho um 6013 de marca boa, da Lincoln, tá? Ó, de 3,30 mm e uns quebrados, ó, 3,23. Depois eu tenho um 7018, isso, o famoso 7018, que é um eletrodo muito resistente e muito difícil, tá, de soldar. Tá? Esse eletrodo é também um de 3,24, a alma dele, 3,24. De marca boa também, tá bom? Então, temos um fininho Peba, dois de marca boa, um mais comum,
né, uso serralheiro e um estrutural para a gente estar testando na nossa máquina. Né? O nosso corpo de prova vai ser essa viga U 5 milímetros, tá? Dá para vocês verem aí, 5 milímetros. Beleza, tá? Então vamos soldar em cima da viga, montar a máquina e testar. Olha aí, galera, a maquininha já tá ligada. Questão de ruído. É pequeno o ruído dela, não é um ruído tão alto. Aqui na frente você tem a luz que indica que ela tá funcionando, né? Esse LED aqui indica que ela tá ok. E aqui é a luz de aquecimento. Se você ultrapassar o ciclo de trabalho, se você forçar ela de maneira descomunal, essa luz vermelha vai acender, tá bom? No caso desse equipamento aqui, pelos meus testes, pelo o que eu pude perceber dele, é que para você conseguir acender essa luz vermelha aqui, você tem que ser um cavalo, tá? Um jumento de teta, tá? Para você conseguir fazer essa luz acender. Porque essa máquina é muito forte. Você tem que estar forçando ela demais mesmo para conseguir isso. Corrente mínima, 19 amperes. Corrente máxima, 224. Tá? Lembrando que essa corrente que mostra no display não é a corrente real que está aqui no eletrodo, tá? É aproximado, é uma aproximação, ok? A gente vai testar isso na prática e vamos ver se ela consegue atingir a corrente de 220 amperes, tá bom? Então vamos soldar com 180 amperes no eletrodo 7018 de 3,20 milímetros lá que a gente viu. Né, ó, eletrodo 7018. 180 amperes, galera. Simbora? Nossa, cara! Que tesão, hein, cara, soldar com essas máquinas, cara, da Boxer. É muito gostoso, galera. Você viu como ela derreteu? Coisa linda mesmo. A corrente tá um pouco alta para esse eletrodo. Ó. Tá um pouco alta, teve bastante penetração. Vamos diminuir um pouco aqui. E fazer agora um segundo cordãozinho do lado desse. Com uma corrente um pouco mais baixa. 160 amperes, vamos ver como se sai. Cara, que gostoso, hein, cara. Nossa, é muito, muito, uma delícia. Vamos lá, corrente mais baixa agora. Que delícia! Então, esses dois cordões aqui foi com o eletrodo 7018. Vamos usar agora o 6013 da Lincoln. Vamos lá. Ó. Vou abaixar um pouco a amperagem, que ainda eu acredito que está alta. Ela está mandando ver mesmo. Olha aí. 6013 da Lincoln. Tá alta a amperagem, derretendo que nem uma manteiga. Vamos abaixar mais. 130 amperes.
Muito gostoso, hein, galera? Muito gostoso. Agora vamos soldar com o eletrodo PEBA. Eletrodo PEBA, corrente, vou colocar 80 amperes aqui, ó. 80 amperes no eletrodo PEBA. Vamos lá. Fazer mais devagarzinho aqui. Olha. Vamos ver o resultado dessa solda, galera. Lembrando que eu não sou soldador, né? Eu sou um Zé Ruela que tá querendo mostrar uma máquina pra vocês aqui. Tá, então. É, dá um desconto pra mim aí. Como é que ficou a solda? Olha só. Que show. Respingou bastante porque a corrente não estava acertada, né? A gente pegou e soldou, foi rápido, pai pum. Mas olha só que cordãozão de solda sensacional. Top, hein? E é isso aí, galera. A máquina derreteu os eletrodos como se fosse manteiga e ela derrete qualquer tipo de eletrodo, tá? Eletrodo para alumínio, ferro fundido, aço carbono. Cara, você vai colocar ali e ela vai derreter. Então ela vai soldar praticamente quase todos os tipos de materiais, tá? É, agora eu quero fazer um teste de corrente, tá? Vamos ver se a corrente que aparece no display é a mesma entregue no eletrodo, tá bom? Para isso eu tenho três eletrodos aqui de bitola diferente, tá? É tudo 70-18, são todos aqui 70-18, ok? Mas a bitola é diferente. Eu tenho mais fininho, que é de 2,5. Eu tenho um mais grossinho intermediário de 3,20 e alguns quebrados. E eu tenho um mais grosso aqui, que é de 4 milímetros, que foi o único que eu encontrei aqui na minha região, o mais poderoso que eu encontrei aqui na minha região, foi esse aqui, 4 milímetros 70-18, tá bom? A gente vai testar as três bitolas de eletrodo. Por que eu vou testar as três? Porque é o seguinte, não adianta você pôr 200 amperes na máquina e colocar um eletrodo de 2,5. Porque nunca um eletrodo de 2,5 vai conseguir drenar os 200 amperes. Entendeu? Então a máquina está entregando 200 amperes, mas o eletrodo não consegue usar esses 200 amperes, tá? Ele vai ficar vermelho praticamente. Vai ficar e não vai consumir essa corrente toda. Então por isso que a gente está usando três bitolas de eletrodo para testar a máquina com correntes baixas, intermediárias e o mais perto possível da corrente máxima, tá? Não sei se no eletrodo vamos conseguir a corrente máxima da máquina. Vamos tentar aqui, tá bom? Simbora pro teste? Vamos nessa, vou explicar para vocês como vai funcionar. Olha só, galera, como é que vai funcionar o nosso teste. No cabo positivo da máquina, eu coloquei o meu alicate amperímetro, tá? E esses fios aqui, ó, que estão aqui, ó, estão no meu multímetro para medir a tensão, tá? Então, aqui a gente tem corrente e aqui a gente tem tensão. Muita gente pediu para mim estar medindo a tensão ao mesmo tempo da corrente. Muita gente quer ver se a tensão sobe, desce, qual é a tensão de trabalho desse tipo de equipamento. Então, eu coloquei ali o voltímetro, né? O multímetro está em volts e aqui o amperímetro está medindo em ampere, tá bom? Na escala de 600 amperes, vai ter uma precisão bacana de tudo que vai estar acontecendo, ok? Vou ligar a máquina. A corrente aqui está setada em 70 amperes. E eu vou pegar o eletrodo de 2,5. Eletrodo 70-18 de 2,5. Ok? Colocar aqui para a gente fazer a primeira solda. Beleza?
Simbora? Vamos nós. Um, dois, três e... Você pode ver que bateu certinho, né? 70 amperes da máquina, com 70, 72, 65, oscila conforme você aproxima ali o eletrodo, né? A tensão da máquina é 70 volts, quando você solda... A tensão da máquina fica dentro de 23 volts. Interessante, né, galera? Bacana, né? Tá. Agora eu vou aumentar a corrente. Fica vendo, ó. Vamos soldar agora com 90 amperes. Vamos ver o que acontece? Vocês vão ver o que vai acontecer. Vocês viram que a tensão ficou um pouco mais alta, né? E a corrente dificilmente chegou em 90, ok? Chegou a bater em 90 ali, mas poucas vezes. Por quê? Porque o eletrodo já não está conseguindo puxar toda a corrente que a máquina tem para entregar, tá bom? Se eu colocar um eletrodo mais grosso aqui, ela vai conseguir puxar mais corrente da máquina. O eletrodo vai conseguir puxar mais corrente da máquina, certo? Mas ainda está batendo, ainda certinho, né? Vamos aumentar mais. Vamos colocar 120 amperes. Esses tipos de testes vocês só vê aqui no canal Letra J, tá? Ó. O eletrodo ainda tem um pedaço dele aqui. Vamos soldar mais. Vamos ver como ela vai se comportar. Você viu que agora a corrente não chegou em 120. Tá? Porque o eletrodo não consegue... puxar isso, tá? A máquina entrega, mas ele não consegue puxar. Se eu aumentar mais, ó, vai começar a dar uma diferença maior no amperímetro. E aí a gente vai trocar o eletrodo para ver se é isso mesmo. Vocês vão acompanhar comigo, ó lá. 140 amperes agora. O 7018 é difícil de abrir o arco, faz uma capa, uma casca. Vocês viram que aí ficou uma diferença grande daqui pra cá, né? Mas é por causa do eletrodo, galera. Vamos trocar o eletrodo de 2,5. Vou colocar aqui. E vou pegar agora o eletrodo de 3,25. Mais bruto, né? Só troquei o eletrodo. Vamos ver o que acontece. Já deu aqui 130 e alguns quebrados. Você viu que já subiu mais, né? O eletrodo conseguiu puxar mais. Vamos aumentar mais a corrente aqui, ó. 157 amperes, vamos ver. Tá derretendo, que é uma maravilha, hein? 140 amperes, 142 amperes. 147, 146. Bacana. Vamos colocar um eletrodo mais forte. A diferença ficou aí entre 10, né? 10 amperes para mais e para menos entre o amperímetro e a regulagem da máquina. Agora vamos colocar o Brutamonte aqui. 4 milímetros. Mas essa máquina tem capacidade para derreter eletrodos. Eu acho que acredito que é maior que esses aqui ainda. Vamos lá. Olha o tamanho dessa vareta, cara. Eu nunca soldei com esse eletrodo aqui. Vamos lá, manter a mesma corrente ali, vamos ver o que acontece. Opa, você viu que deu 140 amperes lá, né? Opa, 150, 180, você viu? Olha. Você viu que agora com esse eletrodo, a corrente começou a bater certinho de novo? O que mostrou aqui, mostrou aqui.
Vocês viram? Porque esse eletrodo consegue realmente drenar essa corrente da máquina. Ok? Então aqui ela conseguiu, ele conseguiu puxar exatamente a corrente que a máquina está disposta a entregar. Tá? Então esse eletrodo de 4 milímetros não consegue drenar mais do que isso. Mesmo que se eu aumente tudo aqui, ó, que eu aumente tudo, vai ter um acréscimo, mas não muito grande. Quer ver? Vamos lá. O pico foi 242, mas a média foi de novo, 195, 200, 200, 200. Então, galera, eu tava pesquisando aqui e para conseguir drenar a corrente máxima dessa inversora, é necessário um eletrodo de 5 milímetros, tá? Que é o máximo permitido aí pelo fabricante. Mas a gente não tem um eletrodo de 5 milímetros, né? Nos testes passados que eu fiz com a inversora antecessora a essa, a gente fez um banco de carga com arames galvanizados, uma engenhoca louca para conseguir atingir a corrente máxima, cara. Mas dessa vez eu não vou fazer esse banco de carga, essa doideira, tá? Dessa vez o que a gente vai fazer? Vamos pegar esses eletrodos que eu comprei e derreter um atrás do outro para ver qual é o ciclo de trabalho da máquina dentro dessa corrente que a gente conseguiu. Nós beiramos aí os 200 amperes, né? Então vamos aproveitar que a gente conseguiu chegar num ápice bacana e derreter um eletrodo atrás do outro para testar o ciclo de trabalho da máquina. Só, galera, aqui ela tá falando que em 220 amperes ela tem 60% de ciclo de trabalho, tá vendo? E em 155 amperes ela tem 100% de ciclo de trabalho, tá bom? Vocês puderam ver ali na etiqueta que em 220 amperes ela tem um ciclo de trabalho de 60%, tá? Então ela teria que soldar 6 minutos sem parar, certo? 6 minutos na potência máxima sem parar. Vamos ver se isso bate? Agora eu vou colocar a luva, viu, galera? Porque o negócio vai esquentar pra valer. Eu tenho aqui 7 eletrodos de 4 milímetros, tá? 70-18, 7 eletrodos. Vamos derreter os 7 eletrodos, ok? E cronometrar, através do editor de vídeo, vou cronometrar o tempo. Vamos fazer a soldagem no máximo para ver o que vai dar, tá? Então, tô medindo aqui corrente, tensão, do mesmo jeito, essa câmera tá pegando corrente, tensão, tá? Pra gente analisar durante esse teste. Agora o bicho vai esquentar mesmo aqui, hein, cara? Galera, eu cronometrei aqui no momento da edição e um eletrodo desse demora na faixa de 1 minuto e meio para derreter inteiro, tá? Então dá para a gente ter uma média, mais ou menos o tempo que levou o nosso teste. A corrente está ali estacionada em 209, 214, presta atenção nisso. A corrente está em 209, 214. Vai acontecer algo muito interessante nesse vídeo, que vai abrir o olho de muito soldador, tá? Estamos descobrindo várias coisas juntos aqui, né? Quanto de corrente drena um eletrodo, bitola diferente vai drenar mais, drenar menos. Analise bem, você pode estar perdendo eficiência do seu equipamento por gambiarra, tá? Vocês vão ver isso agora. Vou acelerar o vídeo para vocês verem o que vai acontecer, tá? Então o vídeo está acelerado, corrente estável, tensão oscilando ali entre 20 e 30 volts, tá? Olha só, galera, o que vai acontecer agora. Tô sentindo... Ai, tá pegando fogo no fio. Ó.
Esse fio não é o original que veio na máquina. Isso aqui é uma emenda que eu fiz. Vamos tentar prender ele aqui e continuar. O alicate já derreteu. Ainda bem que eu usei fio velho para fazer isso. Galera, depois que pegou fogo no cabo, analise comigo a corrente. A corrente no amperímetro está mais alta. Está batendo exatamente lá 220 amperes. Tá? Por que isso aconteceu? Porque o cabo estava emendado, o cabo estava comprido. Um cabo comprido, você perde corrente ao decorrer do cabo. Tá? Então, cabo mais curto, eu tenho uma maior corrente. Ok? E a emenda mal feita, ela aquece. Quando a emenda aquece, você perde se ela pegou fogo porque estava aquecendo. Então estava perdendo corrente na emenda, no cabo. Mas se você quiser aumentar o comprimento do cabo da máquina, você aumentar a bitola do fio. Tá? Se você for aumentar os cabos da sua inversora, você tem que aumentar a bitola do fio também. Porque senão a máquina vai ficar forçando e vai ficar jogando corrente fora. Vai estar perdendo 10, 20, 30 amperes ao decorrer do cabo da máquina. Tá dando pra ver aí, será? Caramba, galera! Dando pra ver? Quatro eletrodos, não dá mais pra soldar. Tá queimando minha mão. Tá queimando tudo. Olha isso. Temperatura do cabo. 60 graus, ó. Temperatura do porta-eletrodo. 80 graus o porta-eletrodo. Dá pra segurar um porta-eletrodo de 80 graus? Por um tempo dá. Por muito tempo não. É, galera, a maquininha provou o seu valor, tá? A nova Flama 221 da Boxer é tão boa quanto a primeira Flama 221 da Boxer, tá? É mais fácil derreter os cabos do que a máquina entrar em modo proteção, tá? É muito valente mesmo, cara, muito valente. E, assim, derretemos 4 eletrodos. Cada eletrodo eu demorei na faixa de 1 minuto e meio para derreter, tá? Então, ficamos aí 6 minutos com a máquina a 200 amperes, 220 amperes, tá? Suportou tranquilamente, que nem eu falei para vocês. Os cabos estavam quentes, quase derretendo, o porta-eletrodo super quente e a máquina geladinha. Cara, ela nem sentiu, nem sentiu. Então, cara, ciclo de trabalho, corrente, entrega, é tudo que promete, é tudo de bom. É tudo de bom. Então, mostramos na prática muitas coisas para vocês aqui, tá bom? Mas, e por dentro dessa máquina? Será que por dentro a Boxer manteve a mesma qualidade da primeira inversora? Né? Será que essa tá tão boa quanto a primeira? Vamos demonstrar e ver como tá por dentro. Simbora! A nova Flama 221 e a antiga Flama 221. Vamos olhar agora por dentro dela para ver o que mudou de uma para outra. Vamos na antiga primeiro, né? Olha só, galera. Bem empoeirado, tá? Você vê que ela tá bem empoeirada. Porque aqui a gente usa de verdade a máquina, tá? Olha como a máquina tá. A gente usa para valer. Essa máquina está em teste desde o dia que ela chegou aqui. E a gente usa sem massagem, né? Eu não coloco toalha de crochê em cima das ferramentas. Eu não passo lustramóveis nas ferramentas. Eu não tenho todo esse zelo, não. Aqui a gente arrasta, joga na caixa de ferramentas junto com outras ferramentas e tudo. Então, a máquina foi bem usada e bem testada, tá? Olha isso aí, ó. Mas ela tá bem íntegra, né? E essa máquina, você sabe que a gente levou ela ao extremo, né? A gente testou ela pra valer mesmo. E você pode ver que ela tá super íntegra, ok?
Você vê as pontes, os componentes, a placa principal. A placa principal, esses desenhos da placa aqui, ó, fui eu que fiz. Tá aqui, ó. Esses desenhos aqui fui eu que fiz para fazer a demonstração para vocês do funcionamento dela, tá? Vou deixar o link aí na descrição do dia que eu desenhei isso aqui, tá? Na placa dela. Mas ó, essa é a placa dela. Tá tudo do mesmo jeito, cara, como se ela fosse nova. Tá? Só tá empoeirada aqui, OK? O que a gente pode ver de diferença de uma para outra? Vamos lá. Eu acredito que a construção dela ficou mais simples, mas com a mesma robustez, OK? Ó, podemos ver aqui que o cooler dessa máquina, ele fica fixo aqui, ó, na carcaça. Tá? Já o cooler dessa máquina aqui, ele fica preso na parte traseira dela, ele sai junto com a parte de trás, tá bom? Esse cooler é um cooler de 24 volts, 0,35 amperes, tá? 350 miliamperes, 24 volts, 350 miliamperes. Já esse cooler aqui, ó, é um cooler de 24 volts, 0,35 amperes também. Os dois coolers aqui têm a mesma corrente de consumo, mesma tensão de trabalho, portanto é a mesma potência, ok? Aqui, galera, ó, você tem esses pontos de fixação que acontece nessa barra de plástico, tá? Maciça, ok? Aqui você tem também uma haste de plástico segurando tudo, tá? Que tá presa na carcaça do mesmo jeito que essa aqui está presa na carcaça aqui, tá? Tem então igual, idêntico. Questão de dissipação de calor, vamos lá. Você tem dois dissipadores de calor com três capacitores no meio ali, ó. Ok? E esses dissipadores, eu falo dois que a gente vê aqui olhando por trás aqui, são dois, tá? Mas eles são divididos, tá? Então você tem divisões entre os dissipadores, não é inteiriço, ok? Do mesmo jeito acontece aqui. Você tem divisões de dissipadores. E olhando aqui na parte de trás, três capacitores ali no meio dos dissipadores, igualzinho a outro. Beleza. Aqui na nova flama, você tem um plástico aqui protegendo a placa. Ok? Na antiga flama, você também tem um plástico, que é esse aqui, ó, protegendo a placa. Ok? Vamos ver por trás da placa da nova flama. Essa é a parte de trás aí da placa. É o circuito impresso dela, olha que bacana. Ó, tudo parafusado, os dissipadores de alumínio são parafusados. Parafuso Allen. Olha que interessante. Olha a grossura das trilhas, né? Olha só. Tá bem parruda mesmo, cara. Bem parruda. Nossa. Aqui, olha que bacana. Aqui na parte de cima, você tem o cérebro dela, tá? É aqui que faz todos os controles de soft start, arc force. Tá tudo aqui. Ok? E na flama antiga, a mesma coisa, ó. Você tem todo o controle, o cérebro da máquina aqui, ó. Ok? Me parece que é o mesmo cérebro. As duas têm o mesmo cérebro. Essa aqui você tem um protetor térmico daquele modelo mecânico, né? Protetor térmico mecânico ali, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Nessa aqui você tem um protetor térmico diferente. Construção diferente aqui, ó. Ó, esse aqui é os componentes de potência da flama 221 antiga, tá? Olha aí, galera, ó. Esse é o da nova flama, tá? Olha só. Agora vamos verificar aqui o toroide.
Esse toroide que é o coração da máquina, ok? Uma coisa que eu percebi é que esse fio é mais grosso, tá? Ó, esse toroide aqui é um pouco melhor do que esse aqui, aspecto visual, tá? E é a espessura dos cabos, eu acredito que aquele cabo ali é mais grosso. Ó, parece ser mais grosso, galera, da nova, tá vendo? Ok? Olha aqui a placa lá dentro. Olha só. Tem então uma construção bem sólida. As chapas de cobre, chapas grossas. Conexão ali com parafuso. Aqui a mesma coisa. Chapas grossas e conexão ali, ó, com parafuso também. Vou falar a minha opinião sobre a parte interna das duas inversoras. Eu acredito que é a mesma máquina, olhando assim é a mesma máquina. Então você não vai ter diferença nenhuma de soldar com a nova flama e a antiga flama, é a mesma coisa. Sobre a questão da montagem, mudou pouca coisa, mudou alguns componentes de posição, né? Na questão do layout da placa. Essa aqui está uma montagem mais enxuta, essa aqui tem algumas coisas a mais, tem uns ferros que atravessam aqui dentro, né? Mas acredito que a máquina está tão confiável como a antiga, a nova está tão confiável quanto a antiga, está perfeito. Outra coisa que eu vi também é que o toroide da máquina moderna está mais robusto, então o toroide dela está muito mais poderoso, cara. Então você olha, você vê que são fios com a bitola mais grossa, você vê que é um negócio mais robusto, né? A antiga, o toroide ficou inferior à da nova, tá? A antiga tem um toroide mais singelinho perto da modelo atual. Eu tenho duas máquinas iguais agora. Duas máquinas praticamente idênticas. Uma mais moderna, né? Mais recente. E outra mais antiga, mas na verdade são duas máquinas idênticas. Eu vou dar essa máquina aqui. Eu vou dar essa máquina, não tem por que eu ter duas. Eu vou dar essa aqui. Tem um canal que entrou em contato comigo. É o Manifaco. Você conhece o Manifaco? O Manifaco, ele faz faca, faz machado. Tudo super poderoso caseiro, cara. Tudo super poderoso caseiro. No quintal de casa, ele faz os bagulho no quintal de casa, no meio das galinhas. E passa gato, passa cachorro. E ele faz tudo lá. Ele fez uma marreta biônica super poderosa caseira para martelar os ferros, para fazer lá as facas que ele faz. Tudo com pau, com parafuso, meu, tudo super poderoso caseiro ao extremo. E o Manifaco entrou em contato comigo já faz um tempo. Depois visite o canal do Manifaco, vou deixar o link aqui na descrição. Ele entrou em contato comigo e falou: Leandro, faz para mim uma máquina de solda com transformador de micro-ondas. Porque eu vi você fazendo, mas eu não vou conseguir fazer igual não, cara. Não manjo muito de elétrica. Faz pra mim que eu vou soldar umas facas. Quero fazer umas facas diferentes aqui e usar solda nas facas. E aí eu falei pra ele que ia fazer. No final das contas eu não fiz. E tô assistindo os vídeos dele. Tô acompanhando os vídeos dele. E eu vejo que é um rapaz esforçado pra caramba, né? Que quer fazer as coisas acontecer com o que ele tem lá, né? E quer fazer dar certo. E fica um negócio bonito. Com a esmerilhadeira, ele tira a água da pedra. Falei, não, o Manifaco merece uma máquina de solda. Então, eu só esperei a Boxer me mandar um modelo novo, um produto novo, né? Pra poder pegar minha veinha e dar pra alguém, né? Que eu tenho certeza que ela vai servir muito pra outra pessoa. Pra mim, ela vai ficar jogada aqui embaixo da bancada aqui. E pra outra pessoa, não. Ela vai servir pra fazer muita coisa. Então, Manifaco, é o seguinte, cara. Eu vou mandar essa máquina de solda pra você, tá? Essa Boxer aqui, do mesmo jeito que deram pra mim essa máquina, me deu muita alegria. Eu vou dar ela pra você, que eu tenho certeza que você vai fazer um uso maravilhoso dela. Eu vou mandar junto com ela os cabos novos. Os cabos que veio na minha máquina nova aqui, ó. Eu vou mandar os cabos novos. Zerado. Vou mandar todo o kit de máscara que veio na maquininha aqui. Vou mandar com essa aqui. O Manifaco já recebeu a máquina, tá? Enquanto eu tô gravando o vídeo, já enviei pra ele, já recebeu. Fez um vídeo com a máquina de solda
e vai começar a aprender a mexer na máquina agora, né? Olha ele abrindo a caixa aí, ó, tirando a máquina da caixa. Cara, muito bacana, ficou feliz pra caramba. Tá chegando o aniversário dele, já ficou com um presente de aniversário já, cara, que top. Eu falei pra ele, cara, assista os vídeos. Que vídeos assistir, né? Você tem o Pocket Serralheria, você tem Oficina Garagem, você tem o Hugo da Quality Torres. O Hugo da Quality, cara, ele ensina aquele modo raiz mesmo, tá ligado? A Oficina Garagem, o Fábio ensina da maneira tipo curso, né? Bem, bem didático mesmo, assim, tipo curso. Pocket Serralheria, cara, ensina várias táticas, né? Para iniciantes também, muito legal. Soldando com Moedas, um vídeo que bombou dele também. Eu vou deixar o link desses canais aqui na descrição, né? Tanto para o Manifaco assistir e aprender, né, o início da solda, né, como arriscar o eletrodo pela primeira vez. E que vocês também prestigiem esses nossos amigos aí da solda, que manjam muito dos Paranauê, tá? E se você quiser ser um mestre da solda mesmo, zica, picudo da solda, tem o Messias Carvalho. Messias Carvalho é o mestre dos mestres da solda. Cara, manja demais, que trabalhou com vários Breguenite muito louco. Sabe falar até outros idiomas, cara. O cara é muito zica. Vou deixar aqui na descrição do vídeo também, pra quem quiser começar nessa área da solda. Galera, vocês são zica demais. Curte e compartilha esse vídeo pro seu amigo que tá querendo comprar uma máquina, pro seu sogro, pro seu tio, pro seu parente aí. Ah, e se for comprar a máquina da Boxer, usa o nosso cupom de desconto na loja do mecânico. Letra J, do jeito que tá aqui, ó, no rodapé do vídeo. Ok? Compra lá que tá com preço imbatível. Com meu cupom de desconto fica mais sensacional ainda. Falou, galera, é nóis. Aqui vai vir pra esse isolador. Olha que isolador bonito. Isso aqui o João Pedro que conseguiu pra nós, cara. Cara, esse transformador, muita gente não conhece esse tipo de transformador. É um basicamente isso, né? Só isso. A receita da merda, né, João? Com certeza. É. Não faça isso, você vai morrer.